aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Dead Space 2, galera. Seguinte, antes desse vídeo começar, eu tenho um comunicado importante pra fazer. Eu vou estar parando de fazer lives, tá? Às 8 da noite. Tem me cansado muito. Eu não tenho obtido o resultado que eu esperava. Tem sido muito legal conversar com vocês. Porra, falar com vocês ali na live me faz esquecer umas merda aí. Mas tipo, galera, tem tomado muito do meu tempo e eu não tô conseguindo gravar coisas que eu queria gravar e trazer pro canal, beleza? Então vamos fazer o seguinte, todo dia quando eu for fazer live eu vou avisar na aba comunidade, beleza? Sempre com um dia de antecedência. Então presta muita atenção aí na aba comunidade do canal, que é por onde eu vou estar me comunicando com vocês, tá? Só isso só que eu queria falar, vamos lá pro episódio 12 de Dead Space, sem perder muito tempo. E eu tô postando dois jogos por dia, tá? Às 11h45 e às 4 da tarde. E eu posto um shorts no meio disso também. Vamos lá, capítulo 12. Vamos furar furar a porra toda aqui, essa furadeira aqui, descobrir o que tá acontecendo. A questão, galera, com as lives é o seguinte, eu passo 4 horas fazendo live. Tipo assim, é legal, eu converso bastante com vocês. Porém, cara, meu canal é um canal de gameplay, mano, não é um canal de live. Se eu ficar fazendo live, eu vou pra outra plataforma. Ou eu faço multi-stream. E não é isso que eu quero. Eu não quero isso. Quero fazer minhas séries, zerar os jogos e por aí vai, mano. Isaac, over here. Looks like the mechanic was dragged away before he could finish fixing this. Strauss is dead, Ellie. Well, I'm not sorry about that. So what happens now? I thought you needed Strauss to destroy the marker. Strauss couldn't lead us to the marker. He was running away from his guild. What about you? I'm not running anymore. I know what I have to do. Well, this drill's a stroke of good luck, finally. Why don't you get up to the cab to try to get it started? I'll look for the other power cell. É, mano, quem viu o episódio passado aí de Dead Space viu que o Isaac tava fugindo da culpa dele. Meio que fugindo da realidade, né? Aí o Marker, né, meio que tomou o controle da... Tava manipulando a mente dele. Acho que eu explodi tudo. Explodi tudo que tinha que explodir aqui. Bom, galera, outra coisa também importante que eu sempre esqueço de falar enquanto eu tô gravando os vídeos. Cara, vocês querem me ajudar, mano? Vocês têm que comentar nos vídeos, dar like e, se possível, assistir o vídeo até o final, cara. Porque se isso não acontecer, eu não vou nunca, nunca, nunca ser divulgado. Nunca. Vou ficar no eterno limbo do YouTube e eu nunca vou sair. Tipo, o canal nunca vai furar a bolha. É, esses likes e comentários que vocês dão nos vídeos ajudam pra caralho. Toda vez que eu entro no vídeo eu vejo que alguém comentou, deu like, eu falo, caralho, mano. Eu nunca tive isso antes. O canal sempre foi uma trevas completa. Nunca houve engajamento no canal, tá ligado? Should be another one around here somewhere. I'll look. Any luck up there? Well, no. Not now. Right. Eita, porra. Barulho de bicho, hein? Isso é barulho de bicho. Não, tem nenhum bicho aqui, não. Confusão minha. Vambora. Quem não assistiu Dead Space desde o começo, mano,
Eu deixo sempre a playlist no card do YouTube, tá? Em cima. E ativem os... Meu Deus do céu. Ativem o sino, galera. Se vocês quiserem ajudar o criador, né? A pessoa... O criador, não o Jesus Cristo, né? Mas a pessoa que faz vídeo, porra, ativa o sino e tenta assistir o vídeo assim que sai, mano. E se você não assiste o vídeo nas primeiras 3 horas e não engaja, né? O YouTube mata o vídeo. É o que acontece com todo mundo. Por isso que a maioria dos canais desiste. Eita porra, mano. Explodiu, desgraçado. Esse bicho é muito chato, cara. Vambora. Eu tô com a impressão de que vai dar uma merda aqui, mas vambora. A new junction. I think I've got it from up here. Just be wired from down here. What? I didn't hear you. Nothing. Nothing. O Isaac vai deixando os fios aqui embaixo. Eita porra! Preguei tudo na parede, mano. Acabou? Não acabou ainda, cara. Inimigo chato, cara. Ah, eu tenho que subir, mano. Não acabou ainda, mano. Nossa, o que é isso?
Nossa, eu tô ficando um mó tempão aqui, mano. É pra ir embora daqui. Que viagem a minha. Burrice a minha, mano. Fiquei um tempão no lugar. Of the government sector. So how do we get in there? Straight ahead. We do have a giant drill. You know I'm riding on top of this thing, right? Caramba, mano. Ela vai abrir um buraco na parede com ele em cima do negócio. Thank you.
up. We can compare bruises later. But at least we made it, right? And this is most definitely government sector. And I'm guessing that marker of yours is behind that huge door over there. Well, we better move fast. Those things are gonna find a way up the hole we drilled. There's gotta be an elevator or something connecting these floors. I'm gonna try to make my way to you. All right, I'll meet you halfway. Beleza, a gente tem que atravessar aquela porta pra ir atrás do marker. Tá bem atrás. E esse é o capítulo 13, galera. Vamos ver se a gente pode salvar, mano, pra eu poder encerrar o vídeo. Bom, eu vou encerrar por aqui, galera, pra não zoar os capítulos, né? Isaac, there's a gunship docked here. What? Is it damaged? Not that I can tell. Isaac, do you hear me? We're gonna make it out of here alive. One of us is. It's too dangerous for you to stay here, Ellie. What are you talking about? Just get your ass in here. I'm starting a system check now. Beleza, parece que a Ellie achou uma nave pra poder escapar. E tá feliz. Cara, é o seguinte, galera. Eu vou encerrar aqui e a gente se vê no próximo episódio. Pra não ficar zoando a questão dos capítulos, prefiro fazer de capítulo em capítulo, beleza? Mas fica um recado aí, mano, nesse vídeo aqui. É, se vocês quiserem ajudar o canal, mano, ativa a merda do sino, assiste os vídeos, comenta e dá like. Porque, tipo assim, se um não funciona, que é o view e o like, tem que ser tudo junto, sabe? Porque o YouTube entende que vocês não são fantasmas. O YouTube, pro YouTube, o cara viu que saiu o vídeo, não clicou, não deu like, não comentou, é inscrito fantasma. Ele para de recomendar. Só isso só, galera. Eu vou encerrar por aqui. Vou pisar nas coisas aqui. E muito obrigado por terem assistido aí, beleza? Falou.